E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World, ADC Warthog, ADC Warthog, pessoal, fazendo um videozinho só pra gente se divertir. Esse aqui não é nenhum tutorial, não. O título do vídeo deve ser AGM-65, o famoso Maverick, essa marca, esse míssil aqui, é o xodózinho aqui do A10. Tem dois armamentos que a gente gosta aqui, é do Maverick e do canhão. Esses dois com a 10 a gente brinca que nem criança. Vou postar um videozinho simplesinho aqui, não é tutorial. Tem a coisa mais simples do mundo. Você entra, decola, liga o armamento e atira. Só isso, não é nada tititi não, pessoal. É só pra gente se divertir. Por isso acompanha aí. Let's fly! Vamos voar! E é lógico, é no mapa de Nevada, né, pessoal? Senão não tem graça. Mapa de Nevada, de novo, pessoal. Pera aí. Só configurar uns negocinhos rápidos aqui. Pera aí. Pera aí. Cadê você? Já vou ligar minha trajetória aqui, que facilita a minha vida. Beleza. Vou ter de ligar o armamento assim que decolar. Só conferir isso aqui. Não tem visão externa. Bora lá. Let's fly. Vamos voar. Potência máxima. Solta a máquina. Olha lá. Maverick, se não me engano, é a versão H. Vamos dar dois tirinhos. Coisa simples. Cento e vinte, 130, nariz pra cima, recolhendo o trem de pouso, desligando os sensores, subindo o flap, só apontar para um rumo aqui, pera aí, desligar a luz, pera aí, tem que ligar o armamento rapidinho aqui, pessoal, pera aí, só apontar ali. Aí fica num rumo aceitável. Aí o vídeo fica curtinho. Master Arma, Laser e TGP. Não vou usar o canhão, não. Vou ligar o TGP de cá. Só esperar ele lá carregar aqui. Pera aí. Aí é o Maverick. Maverick é 3 minutos. Maverick. 3 minutos. Só um minutinho aí, pessoal. Com 2 minutos eu volto pro alvo lá. Pera aí. Maverick H. Olha lá, o waypoint 2 já tá selecionado. Só deixar o Maverick aqui. O sensor tá carregando aqui. Ó. Coisinha rápida. Dois tirinhos, simplesinho. Os alvos é o mesmo do vídeo anterior, só os veículos do Waypoint 2 que eu diminui para um só, que aí dá, eu dou só dois tiros, eu trouxe só dois Maverick. Aí ele aí, a máquina! Eu fico com um som desse no céu, corre, que lá vem chumbo. Ó, mapa de Nevada, ó. Olha que fluidez. Nossa senhora. Coisa boa. Paisagem. Clima seco. 1 minuto e 14. Dois tirinhos, pessoal. Dois Maverick. Coisa simplesinha. Não é tutorial. Opa, só mudar isso aqui. É tutorial, não. Só pra gente se divertir aqui. DCS World A10C. Olha lá, quase carregou. Beleza. Só ligar ele aqui. Beleza, deixa eu apontar lá pro rumo lá do alvo.
Olha lá, 2 minutos pro Maverick, 2 minutos, 2 minutos, beleza, falta 1 minuto só. Só apontar para lá, pessoal. Eu ligo os sensores. Beleza. Só ligar um piloto automático aí para facilitar minha vida. Vamos dar um TMS aqui. Beleza, dá outro zoom. E dá outro zoom. Olha lá o cara lá, ó. Como eu não configurei os sensores aqui, deixa eu só tentar travar em cima dele ali. Beleza, vamos dar um TMS. Peguei. Vamos colocar o Maverick de cá. Vamos dar outro TMS. O sensor vai lá para o solo. Dá outro zoom e espera ele entrar no alcance de tiro. Olha o sol de nevada à tarde. Ó. Depois nós vamos tirar lá no esquila, viu, pessoal? Só esperando ele entrar no alcance aqui. Olha ele lá, ó. Bem no meizinho, que é essa mesma imagem aqui. Assim que atirar, esquece o Maverick e destrava o sensor, que eu ainda tenho de pegar o Waypoint 3 ali ainda. Olha lá, vai entrar no alcance, ó. Deixa eu só desligar o piloto aqui. Vou começar, não preciso descer, mas só por capricho. Entrou, vou dar um TMS. Peguei. Posso disparar. Vou disparar com 6, 7 redondos. 7, 7, 7, lá vai. Beleza, pode esquecer ele, vou destravar. Destravei. O Maverick demora a chegar lá, todo mundo sabe. Vamos só acompanhar ele nessa tela aqui. Regular esse sensor aqui, tá muito estressadinho. Olha lá, já o Maverick chega, todo mundo sabe que ele demora, né? Olha lá, coitado! Nossa, que pancada na orelha, velho! Pera aí, pessoal. Vamos mudar pro Waypoint 3, aí o sensor vai pra lá também. Simplesinho assim, pera aí, só. Pega um espaço aqui para trabalhar. Pera aí. Agora vamos pegar o esquilo, aquele mesmo do vídeo anterior, pessoal. Aquele que queria cortar minha asa. Vou mostrar para ele como é que é a vida. Deixa eu só subir aqui. Beleza? Olha lá, ó. A pancada na orelha, plaf. Vamos lá, mandar o sensor lá pro posto Waypoint 3. E tá menos de 12 ou menos de 10. Vou mandar pra lá. Beleza, o sensor já foi pra lá. Olha lá. Vamos dar um zoom. Vamos deslocar ele um pouquinho pra direita. Agora sobe. Travei.
Olha lá, o Maverick já tá lá. Opa! Deslocar ele para. Peguei. Tá travado? Travadinho, ó. Hasta la vista, baby. Oi. Vamos ficar só assistindo o filme aqui. Viu como é que é simples? É assim que a gente se diverte. Nada de manual hoje, pessoal. Só dando um tirinho. Maverick, que de você? É? Que deu fumaça lá no chão? Ah, pra onde que ele tá? Pra onde ele tá? Ah, tá aqui, ó. Vem aqui no meio da tela, pessoal. É assim que a gente se diverte, pessoal. Dando uns tirinhos. Nada de manual hoje. Ó. Coisa ruim, deixa eu dar um zoom nele lá. Olha lá, só sobrou a carcaça. É isso aí, DCS World, dando um xirim, pessoal, só para se divertir aqui no mapa de Nevada. Naquele esquema, gostou do vídeo? Dá o joinha, não gostou? Dá o dislike. Mas o principal, compartilha o vídeo, pessoal. DCS hoje, valeu! Fui!